O anjo do Senhor anunciou a José e ele assumiu Jesus como seu filho. Tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o povo dos seus pecados. Ele será chamado de Emanuel e Deus estará sempre convosco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. São José, valei-me. Valei-me, São José. São José, valei-me. Valei-me, São José. São José, valei-me. Valei-me, São José. Deus abençoe, bom dia, você que reza conosco. Sejam todos bem-vindos para o nosso momento de intercessão. Nosso cenáculo com Maria, hoje de modo muito especial, nosso cenáculo com São José. Toda a igreja hoje reza e celebra São José como protetor da igreja, guardião da família de Nazaré, aquele que cuidou do menino Deus, aquele que recebeu o direito de Jesus o chamá-lo de pai. Nós pedimos hoje a proteção de São José sobre cada um de nós. Deus abençoe você, Deus abençoe sua família, o lugar aonde você estiver agora, que São José traga a bênção de Deus sobre você. Seja bem-vindo. Que bom estarmos juntos rezando, suplicando, intercedendo pela proteção, auxílio e amparo de São José. Deus abençoe a Gabi Bittencourt rezando conosco. Deus abençoe a Gabi. Entregamos sua vida, sua família, seu casamento, sua saúde nas mãos de São José. Deus abençoe a Helenice, Deus abençoe a Helenice, entregamos sua família, entregamos a Thaís, as suas filhas, nas mãos de Deus. A Eneli Raquel, Deus abençoe a Eneli, aqui de Rio Piracicaba, Deus abençoe a Raquel Lopes, rezando conosco. A Rita Carvalho, Deus abençoe Rita, Kelly Dias, a Ana Rita Madeira, Edmeia Silveira, Deus abençoe Edmeia, Valdeci José, Deus abençoe irmão, abraço, Deus abençoe. Sou Júlio Madeira, sempre rezando conosco. A Elizabeth Gazola, Rita Parente, Deus abençoe Rita. A Ludmila Reis, rezando conosco. A Nayara, Keila, Hermelinda Gomes, a Elma, Deus abençoe Elma. Laura de Carvalho, a Terezinha, Deus abençoe Terezinha. A Ana Paula Bastos, a Thaisa, Deus abençoe Thaisa, Deus abençoe seu esposo. A Leca Nunes, Deus abençoe todos aqueles que rezam conosco, a Flávia Gonzaga, Deus abençoe Flávia, Luciana Alves, Cidinha Lopes, Deus abençoe a Cássia Cristina, Deus abençoe a Rafinha, a Sandra também de Itabiro, Emanuel, Deus abençoe a Cidinha Barbosa também rezando conosco, Deus abençoe Claudinho e Aurélia de Nova Era, forte abraço, a Gleide e o Arthur também rezando conosco, Deus abençoe. Vanessa e Gilvan, Deus abençoe, Beth Elias, Tia Cida e Toninho, todos os casais que rezam conosco, que Deus abençoe, sejam todos bem-vindos. O que a gente fala com São José? Bença, Pai. Aquilo que Jesus falava todos os dias com São José, como nós temos o hábito de fazer com a nossa mãe, com o nosso pai, Jesus também nos entregou Maria como mãe, mas também nos entregou São José como nosso pai espiritual, aquele que roga por cada um de nós. Nós estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos carnais e espirituais. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A cruz sagrada seja minha luz. Não sejas o dragão meu guia. Retire-te, Satanás, nunca nos aconselhes coisas vãs. É mal que tu nos ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus,
está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Louvamos a Deus Pai por meio de Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Louvamos a Deus Filho, Jesus Cristo, por meio de Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Louvamos a Deus, Espírito Santo, por meio de Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. São José, valei-me. Valei-me, São José. São José, valei-me. Valei-me, São José. Eis-me aqui, faça-se em mim o teu querer. Sou teu José, simples José, e nada mais. Sou escravo, Senhor. Eu sou escravo da tua promessa, feito para amar, até o fim, eu sou escravo da tua promessa, e sou feliz, vivendo assim. São José, valei-me. Valei-me, São José. Que bom rezarmos juntos pedindo a proteção do glorioso São José, aquele que recebeu de Jesus o direito de ser chamado de Pai. Ele traz a imagem de Deus Pai, o Criador de todas as coisas. Que bom estarmos juntos nesse momento. Esse primeiro mistério nós contemplamos nessa sexta-feira, os mistérios dolorosos. Nós contemplamos a agonia de nosso Senhor Jesus Cristo quando subiu para o monte e sentiu fisicamente na alma todo o sofrimento que ele iria passar por nós, mas ele enfrentou. São José também, quando vai enfrentar a perseguição, quando a criança ainda estava tão pequena nos seus braços, que se levantam vários soldados para matar todas as crianças daquele lugar, São José não teve medo. São José caminhou com seu filho, protegeu seu filho, porque ele sabia que Deus estaria junto. Esse mistério nós pedimos pela intercessão de São José, que ele venha tirar do nosso coração todos os medos, todas as preocupações, tudo aquilo que humanamente nós não conseguimos, nós colocamos nas mãos de São José. Porque sabemos que pela sua intercessão, Deus faz naquilo que foge à condição humana. E nós cremos, professamos e entregamos pelas mãos de São José a Jesus Cristo tudo aquilo que supera a nossa condição humana. Aquilo que nós temos condições, nós fazemos, mas aquilo que supera a nossa condição, nós invocamos, esperamos e confiamos em Deus que Ele há de fazer. E nós pedimos ao Senhor agora, nesse mistério, que intervenha diante de todas as situações que só Ele pode intervir. Temos uma participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, padre. Sua bênção. Deus abençoe. Rafinha. Ei, Rafinha, que saudade. Como é que você está?
Eu também, e o senhor? Graças a Deus, estou ótimo. Saudade da gente rezar junto, né? É. Você está bem? Sim, graças a Deus. Isso, você sabe dia de quem é hoje? Hoje é dia de São José. Isso, já pediu ele bênção hoje? Sim. Isso, que Deus abençoe, filha. Qual a sua intenção, Rafinha? Padre, eu quero pedir pelos meus estudos, pelos meus professores, pelo meu irmão, pelo trabalho do meu papai, pelo trabalho da minha mamãe, pelo senhor, Amém. pela minha irmã que fez aniversário dia 14 Que e bom. por toda a minha família. Amém. Se você esquecesse do padre, eu ia puxar a sua orelha. Aqui, Rafinha, vamos aproveitar que você está rezando com o padre agora. Eu quero que você peça, pela intercessão de São José e a Jesus, por todas as mulheres que querem ser mamães. Tem um monte de pessoas que rezam conosco agora, que estão nos acompanhando, que trazem o desejo de serem mamães, de terem filhos. Eu peço que você interceda agora por essas mulheres. Peça a Jesus que abençoa. Peça a Jesus que dê elas a graça de terem filhos, de serem mães. Podemos rezar? Sim, Você reza por elas agora? rezo. Ok. São José, abençoe todas as mulheres que querem ter o dom de ser mamãe. Toca, São José, no ventre dessas mulheres, que elas possam ser abençoadas e conceda a graça do dom da maternidade e que elas podem realizar o sonho delas de ser mamãe. E amém. Amém. Nós já agradecemos e confiamos que Deus há de confirmar o seu pedido e que muitas crianças virão a partir dessa oração. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai do mal. Amém. Pode rezar a primeira parte que eu respondo? Sim. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a vós. São José, valei-me. Valei-me, São José. Deus abençoe, viu, filha? Amém, padre. Gleide, o Arthur manda um abraço para você. Outro. Aqui, você não esquece de mandar um abraço para tia Mirlene, não. Deus abençoe, tia Mirlene, que está rezando conosco, né? Tia Mirlene, um abraço. Isso. Isso, fica com Deus, filha. Deus abençoe, viu? Amém, Pai. Abraço toda a família. Amém. Que Deus abençoe as nossas crianças. As crianças precisam aprender a rezar desde cedo e têm de aprender a rezar com o pai, com a mãe. A maior herança que nós deixamos para os nossos filhos é carregá-los diante de Deus, apresentá-los à presença de Deus, que vai acompanhá-los por toda a vida. Tudo que temos nesse mundo passa, tudo que deixamos passa, mas a presença de Deus acompanha todos os dias da vida. Ó meu Jesus, abençoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador, rogai por nós. São José, valei-me. Valei-me, São José. São José, valei-me. Valei-me, São José. São José, valei-me. Valei-me, São José. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor. A um Pai exaltemos, sempre com mais fervor. São José, a vós nosso amor, sede o nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Segundo o mistério, nós contemplamos nosso Senhor Jesus Cristo sendo levado preso, os discípulos o deixaram sozinho, e ele foi levado, julgado, condenado, amarrado a uma coluna e sendo flagelado. Não reclamou, não brigou, não discutiu, mas enfrentou. Assim como o Pai o glorificou no Monte Tabor, ele agora também aceitava a transfiguração, não mais de glória, mas de sofrimento. Enfrentava os sofrimentos que a vida dava, mas confiando que o Pai iria mudar todas as coisas. E esse mistério nós entregamos todas as pessoas que têm enfrentado grandes desafios, que têm se sentido muitas vezes cansadas, desanimadas, as pessoas que muitas vezes têm encontrado grandes obstáculos de caminhar, de seguir, não porque não querem, mas pelos desafios que a vida impõe, pelas dificuldades que a vida apresenta. Nós não pedimos ao Senhor que retire, mas que o Senhor dê força e traga a sua presença. Porque se temos a força de Deus e fazemos a experiência da presença dEle, não importa o que vier, nós enfrentamos. Que não nos falte a força do Senhor e a sua presença, como São José caminhou, enfrentou todas as coisas, tinha a presença de Deus, ele não parou. Nós pedimos pela intercessão de São José a força
e a presença. E vamos caminhar, enfrentar tudo aquilo que a vida colocar diante de nós. Nós colocamos as intenções daqueles que estão conosco rezando neste momento. A Marcela Cabral, Deus abençoe Marcela, entregamos a sua família, todo o seu desejo da maternidade, seu esposo. Nós entregamos Eugenac rezando conosco, a Rogilaine rezando conosco, a Priscila Cristina Vana, a Cida Mereciano, a Érica Andrade, Deus abençoe Érica, o seu casamento. Todo o desejo também que você traz essa irmã, nós colocamos diante de Deus. A Ana Rita, a Arlete Freitas, a Maria Ângela, a Meire, nós colocamos diante de Deus. Temos uma participação viva conosco. Bom dia, quem fala? Maria Helena, de Mariana. Maria Helena, Deus abençoe, filha. Qual a sua intenção? A sua bênção, padre. Deus abençoe, filha. Quero pedir primeiramente a bênção de São José para toda a minha família, para a cidade de Rio Piracicaba, meus amigos, que eu sou daí, padre. Amém, filha. É, e para todos dessa cidade, meus amigos, minha irmã Elzi, da família Quintão. Amém. Quero pedir também pela saúde do meu compadre que está internado com Covid, está muito debilitado. Quero agradecer imensamente a Jesus, a São José, por tantas e tantas graças que tem derramado sobre a minha família, amém, meus filhos, netos, amigo, meu marido teve Covid, está bem, meus filhos tiveram também Covid. Graças a Jesus estão bem. Amém. Então, eu só tenho a agradecer. Amém, filha. E nós rezamos também por aqueles que estão enfrentando esse diagnóstico, que têm se sentido, às vezes, cansados, com medo, com limite. Nós pedimos esse mistério também por todas as pessoas que foram diagnosticadas com essa enfermidade, pedimos a misericórdia de Deus. E agradecemos a Deus pela sua vida, pela sua família e por todos aqueles que superaram, principalmente sem sequelas nenhuma, e pedimos por aqueles que viveram situações de sequelas, estão passando por sequelas, nós pedimos a cura total disso, pedimos as gotas, o sangue de Jesus, de sua flagelação, sobre todos aqueles que precisam dessa graça hoje. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos, Senhor, de todo mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Virgem Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Virgem Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Virgem Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Virgem Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Virgem Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Virgem Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Virgem Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Virgem Mãe de Deus,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Virgem Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Virgem Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos. São José, valei-me. Valei-me, São José. Deus abençoe, fica com Deus, filha. Amém. Um abraço, sim. Eu queria agradecer também pela minha neta que teve um câncer de útero. É um câncer muito raro. E ela foi curada, amém. Graças a Deus. Amém. E ela tem que fazer um exame. Então eu coloco nas mãos de São José esse exame que ela precisa de fazer. Amém, filha. Deus continua a obra começada na vida dela. Deus está junto. Fica com Deus, filha. Deus abençoe. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador, rogai por nós. São José, valei-me. Valei-me, São José. São José, valei-me. Valei-me, São José. Vós, esposo preclaro, amantíssimo Pai, dos cristãos firme amparo, este canto aceitai. São José, a vós nosso amor, sede o nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Deus abençoe você que reza conosco, que manda suas intenções pelo WhatsApp. Deus abençoe, Padre, peço oração pela minha filha Evelyn, Fernanda, que vai fazer uma entrevista de emprego às 9 horas, que Maria e São José passe à frente. Amém, filha, Deus abençoe. Nós colocamos as mãos de São José, toda essa entrevista. Bom dia, Padre, peço oração pela minha família, por mim, que acordei com dor de cabeça, Rogéria, de São Domingos do Prata. Seja qual for a origem, a raiz dessa dor, nós colocamos debaixo do sangue de Jesus. Nós colocamos diante de Deus o Wellington de Rio Casca, rezando conosco. Deus abençoe o Wellington. Rezando por uma amiga, coloco também sua vida diante de Deus. Bom dia, Padre, sua bênção. Peço oração pela minha família. Sou Maria Amélia de Ferros. Peço intercessão por uma criança de 9 anos, a Maria Luísa, de Santa Maria de Tabira, que está em tratamento de má formação renal. Que ela seja curada pela intercessão de São José. Nós colocamos toda essa má formação nas mãos de São José. E pedimos que o Senhor traga a cura dessa criança. Nós pedimos a misericórdia de Deus. Entregamos todas as intenções. Bom dia, Padre. Sou Isabela de Itabira. Peço oração por todo o jugo hereditário de minha família. Meu pai está com pensamentos suicidas. Eu estou triste, cansada. Estou desempregada, sem esperança. O medo está acabando com a nossa família. Peço pelo jugo hereditário de minha família. Eu coloco, filho, todo esse jugo hereditário, todos os pensamentos de morte que sejam retirados da sua família. Todo jugo de morte, de suicídio, seja livre a sua família em nome de Jesus Cristo. Que venha sobre o seu pai, sobre a sua casa, sobre o seu lar. Sobre você a força, a coragem, a bênção de Deus. Deus é contigo, Deus é com a sua família. Que seja livre todas as famílias agora que nos acompanham de todo espírito de morte, de todo pensamento de morte, de toda perturbação de origem espiritual. Sejam livres em nome de Jesus. Padre, peço oração pela minha família, que São José interceda pelo meu milagre de ser mãe. Deus abençoe a Cristiane, rezando conosco. Toma posse dessa graça, que o Senhor te abençoe, Cristiane. Nós colocamos diante de Deus, bom dia, Padre. Peço a sabedoria para manter a minha família unida. Deus te dá, sim, toda a sabedoria que vem de Deus, Luciene. Que Deus te sustente, que o Espírito Santo cumule você de toda a sabedoria que vem dele.
Bom dia, Padre, peço oração por mim. Acordei também com muita dor de cabeça e é desejo meu e do meu esposo a graça da maternidade. Quantas pessoas alcançadas por essa primeira oração. A Karina, de João Molevade, que Deus abençoe. São José há de trazer essa graça para todas essas mulheres que rezam conosco, que pede a graça de serem mães. Bênção, Padre, sou Rúbia, peço oração pela saúde de minha mãe, que tem ansiedade, a saúde de minha irmã Aparecida. Deus abençoe e proteja. Rúbia, nós colocamos a sua intenção diante de Deus, a sua necessidade diante de Deus. Bom dia, Padre, hoje peço oração pelo meu filho Arthur, que ele consiga o seu primeiro emprego. Faz 3 anos que formou e não conseguiu nada. Faz entrevista e ninguém chama. Deus há de abrir essa porta pela intercessão de São José sobre a vida dele. Há de ligar e agradecer essa graça que São José há de conceder ao seu filho. Nós colocamos diante de Deus todas as intenções. A Irineia, bom dia, Padre. Peço oração pelo meu sobrinho Leonardo José Araújo, que está fazendo aniversário hoje, e toda a sua família, Irineia. Deus abençoe seu sobrinho, parabéns. Todos aqueles que fazem aniversário hoje. Bom dia, Padre, sou de João Molevade. Os cordões de São José ainda não chegaram, vai chegar, o Padre vai postar. O Padre estava abençoando hoje os cordões de São José, né? A gente já vai colocar todos no correio. Bom dia, Padre, sou Lene Michele, de Belo Horizonte. Peço orações pelos meus familiares, especial pelos meus afilhados e sobrinhos. Deus abençoe. Se você ainda quiser mandar, né, sua carta, pode mandar, que a gente vai encaminhar para você o cordão de São José. Padre, peço oração pela minha família, pela minha vida, pelo meu lar. Deus abençoe, proteja. Não colocou o nome. Deus abençoe. Padre, meu nome é Carla Costa, de Itabira. Peço proteção para mim e para minha família, que o Senhor me livre de todo mal. Peço a Deus que abra as portas de um trabalho para mim. Coloco, filha, toda a sua intenção diante de Deus, suas necessidades, que o Senhor volte o olhar de misericórdia sobre você. Bom dia, Padre, sou de Barão de Cocais, peço a bênção. Deus abençoe, proteja. Está sem o nome também, mas nós colocamos sua vida diante de Deus, as necessidades que você traz diante de Deus. Padre, aqui é Maiara, de João Molevade, hoje dia de São José, peço a ele com todas as minhas forças que destrave a língua do meu filho José Felipe, para que ele fale todas as palavras que tem que falar na idade dele. São José, rogai por nós. Eu coloco, filho, seu filho, e toda essa dificuldade da fala dele, de falar, de soltar a língua, de poder se comunicar, eu peço intercessão de São José, que sua língua seja desprendida, do mesmo modo como Jesus tocou naquele homem que era mudo, e a sua língua se soltou, que o seu filho restabeleça a fala, se desenvolva nele a fala plenamente, como uma criança de sua idade, que ele fale para a glória e honra de Jesus. Nós pedimos ao Senhor que essa graça seja alcançada pela intercessão de São José. Nós colocamos seu filho e a necessidade de seu filho nas mãos de São José. Pedimos a proteção de Deus sobre ele. E esse terceiro mistério nós contemplamos, a coroação de nosso Senhor Jesus Cristo. Esse mistério nós pedimos por todas as pessoas que sofrem de dores de cabeça, que sofrem de problemas na memória, de esquecimento, de cansaço mental, de fadiga na mente, de pensamentos às vezes que não se controlam. Nós colocamos e pedimos pelas chagas da cabeça de Jesus, que ele venha tocar agora em todo o sistema psicológico, emocional, físico, neurológico, do funcionamento da nossa cabeça, da nossa mente. Nós pedimos ao Senhor Jesus que o sangue dele agora venha organizar, fazer desenvolver cada coisa da nossa cabeça, o nosso sistema neurológico. Nós entregamos diante de Jesus nossa memória, nossa lembrança, nossos pensamentos, nós colocamos debaixo da proteção do Senhor e pedimos que ele venha trazer a sua bênção sobre nós. Temos a participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, Padre Ricardo. Bom dia, quem está falando?
de Alvinópolis. Repete o nome, por favor. Luciana de Alvinópolis. Luciana, Deus abençoe, Luciana. Qual a sua intenção, filha? A minha intenção hoje é agradecer pela intercessão de São José, pela cura do Covid, das minhas irmãs, dos Amém. Meus sobrinhos, Amém. Dos meus cunhados, e principalmente da minha irmã Dora. Ela passou por uma cirurgia, fez um tratamento oncológico, teve Covid, e graças a Deus está recuperada. Amém, filha. Também, Amém. Padre, eu quero pedir pelo aniversário hoje do filho de uma grande amiga minha, Tiago, que está fazendo aniversário hoje no dia de São José. Amém, São filha. São José pode proteger poderosamente. Amém. Nós colocamos sua vida, colocamos a sua família. Amém. Pedimos a proteção Amém. De Deus sobre você, sobre os seus filhos. E agradecemos Amém. Ao Senhor por essa cura e também agradecemos nesse mistério por todas as pessoas, milhares de pessoas que se recuperaram dessa doença. Nós glorificamos a Deus e pedimos ao Senhor que Ele possa continuar sustentando as pessoas que estão enfrentando essa doença e trazer também a graça da cura. Nós agradecemos todos os médicos que têm se empenhado noite e dia em plantões, em horas extras, em dedicação, muitas vezes sem se preocupar com aquilo que vai ter ou não, se tem recursos ou não, mas se dedicam em busca da cura das pessoas que têm passado por essa enfermidade. Nós agradecemos a Deus pela vida de cada médico, cada profissional da área de saúde, todos aqueles que têm se empenhado, mesmo aqueles que não são vistos, que não são conhecidos, mas têm se dedicado intensamente a aliviar as pessoas desses sofrimentos. Nós agradecemos a Deus por essas almas benditas que são enviadas por Deus para aliviar aqueles que sofrem, que eles tenham a recompensa de Deus sobre eles, sobre a família, sobre a saúde. Nós esse mistério glorificamos como Nossa Senhora. A minha alma engrandece o Senhor, o meu espírito exulta de alegria em Deus, o meu Salvador. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Deus abençoe a menininha leal rezando conosco, Christian e a Janaína, Priscila Paiva, Deus abençoe Priscila. A Inês Mafra, Fatinha Fonseca, Deus abençoe. A Cida Caldeira, a Mirani rezando conosco. A Fatinha, Deus abençoe. A Renata Santos, Renata Soares, Deus abençoe. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. A Conceição Soares, Padre, peço oração, sou de Santa Bárbara, estou recuperando do Covid,
Peço pela recuperação também dos meus filhos. Nós colocamos, Conceição, nesse mistério, pelas chagas de Jesus, a sua recuperação, que seja efetiva, seja rápida, a sua, da sua família, e todos aqueles que trazem esse vírus no corpo, é que estão rezando agora conosco, que o sangue de Jesus contém esse vírus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Deus abençoe a Marli Gandra, rezando conosco, o Amaral, o Ian, Deus abençoe toda a sua família. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eu e a minha família serviremos ao Senhor. A minha alma engrandece o Senhor. E meu espírito exulta de alegria em Deus, meu Salvador. Deus abençoe, fica com Deus, filha. Amém, Pai. Um abraço. Deus abençoe. Um abraço. Todos os nossos irmãos de Alvinópolis, Deus abençoe, de Santa Bárbara, de Barão, de Catas Altas. Deus abençoe todos aqueles que rezam conosco, a Marise, de Barão, Deus abençoe sua família, seu lar. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. São José, valei-me. Valei-me, São José. São José, valei-me. Valei-me, São José. Valei-me, São José, tornai possíveis as coisas impossíveis. Valei-me. Valei-me, São José, tornai possíveis as coisas impossíveis. Valei-me, São José. São José. Deus abençoe a Fatinha Coura, rezando conosco. A Cida Caldeira, Deus abençoe Cida. Um abraço no Antônio, a Maria das Graças Ribeiro, a Roseli, a Elza Caetano, a Daiane Schneider, Deus abençoe. A Nery Santos, todos aqueles que rezam conosco. Que a graça de Deus alcance cada intenção, cada necessidade. Colocamos as intenções que são postadas, colocamos diante de Deus e pedimos a misericórdia de Deus. Nós colocamos todas as intenções. A Irenice Lima, de Apodi, Rio Grande do Norte, Deus abençoe, rezando conosco. Arnaldo Cavalcante, peço por uma oportunidade de trabalho. A Yara Soares, sua bênção, Padre, peço oração por todos da minha família, em especial minha mãe, Sheila Santos e minha avó Maria, que estão doentes. Que Deus derrame uma gota do sangue precioso sobre elas. Nós colocamos, filha, diante de Jesus e pedimos que o sangue dele alcance. Maria José, hoje estou fazendo 61 anos, estou acompanhando a oração, sou de Brasília. Deus abençoe, Maria, Deus abençoe. Parabéns, 61 anos, ativa, rezando, buscando pelo celular, pelos meios de comunicação, rezar, se colocar diante de Deus, parabéns, que Deus abençoe, feliz aniversário. A Vivian Aparecida, peço oração para o Wellington, pela saúde, pelo seu tratamento oncológico de Santa Bárbara, colocamos diante de Deus. A Maria Isabel Lacerda, São José, interceda junto ao vosso filho Jesus, pela cura de Letícia, que está lutando contra um câncer no fígado, tem 6 anos, misericórdia, Jesus, nós pedimos a tua misericórdia. A Franz Neuza,
pedindo por Fernanda e Fábio, a graça da maternidade, nós colocamos diante de Deus. A Elmira Maria, peço oração por todos nós aqui de Brejo Santo. Deus abençoe, proteja, Deus abençoe, coloca a sua vida diante de Deus, as suas necessidades diante de Deus. Maria Isabel, colocando aqui diante de Deus sua intenção, nós colocamos a Luciana Carvalho, pelo meu irmão André de Carvalho, que faz tratamento de hemodiálise, pela graça de um emprego, ao meu esposo e a proteção do meu matrimônio, Marcela Barreto, nós colocamos, Marcela, a sua intenção diante de Deus, a sua necessidade, e pedimos a intervenção de Deus sobre todas as intenções que você traz. A Maria das Graças Ribeiro, bom dia, Padre, sou de São Gonçalo, do Amarantes, Rio Grande do Norte, peço oração por mim, pelo fim dessa pandemia. A Isabela Andrade, Padre, reze pela libertação da minha filha de um relacionamento abusivo, que Deus a liberte de toda dependência afetiva dessa pessoa. A Patrícia Castro, bom dia, Padre, peço uma bênção pela minha coluna, estou tomando muito remédio e não resolve. Que as gotas, o sangue de Jesus caia sobre a sua coluna, que toda inflamação, que toda dor seja retirada em nome de Jesus. Nós colocamos a Marli, rezando conosco lá de Guarulhos, São Paulo. A Maria Isabel, peço oração pela minha sobrinha Lênis, que está lutando contra o Covid, ela mora em Vitória. Nós colocamos diante de Deus a Jaciara. Peço oração pela minha filha Fabiana, que está fazendo aniversário. Sou de Goiânia, Goiás. Deus abençoe, filha. Nós colocamos diante de Deus a sua intenção, sua necessidade. Esse quarto mistério nós contemplamos. Nosso Senhor Jesus Cristo subindo para o Calvário, carregando a nossa cruz. Nós colocamos diante de Deus. Aqui a Fatinha Fonseca. Peço oração pela minha nora, que está grávida. Que São José abençoe a gravidez. Nós pedimos ao Senhor nesse mistério por todas as pessoas que estão em situações de limites, por todas as pessoas que chegaram no limite físico. Jesus chegou num limite físico humano, ele caiu por algumas vezes, mas ele não parou. Mesmo diante da queda, ele abraçou a cruz, foi estendido pelas mãos de Simeão e seguiu. Simeão é sinal da presença de Deus que se manifesta nas situações concretas da nossa vida, quando nós chegamos em situações de limite. Simeão é sinal das mãos do Pai, que coloca de pé aquele que coloca nele a sua confiança. E nós pedimos as mãos de Deus agora, que levante todos aqueles que estão em situações de limite, que levante todos aqueles que acham que não dão mais conta, que estão cansados, que estão prostrados, que chegaram em situações de limite, seja no relacionamento, seja na saúde, seja na vida profissional, seja na confiança, seja no sentido da própria vida, seja nos sonhos, nos projetos. Nós pedimos ao Senhor que traga uma força nova, que traga um alívio, que traga uma coragem, uma disposição, que o Senhor levante todos aqueles que estão em situações de limite. Temos uma participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, Padre. Geane de Itabira. Geane de Itabira, Deus abençoe, mulher. Amém. Qual padre, a sua intenção, filha? Ô, Padre, eu vou pedir a São José que ele sempre interceda por minha casa, minha família. Ele, que Jesus abençoe o trabalho do meu filho, do meu marido. Amém. Que abra as portas do emprego para minha filha Alice. Pedi por Andréia, que é uma pessoa que teve Covid e, assim, ela está sofrendo muito com as sequelas dele. Sim. Ainda, pelos hospitais daqui, porque só ontem aqui foram 9 óbitos. Nossa, e pedi a Deus a cura, né, o fim. Amém. Da pandemia. Amém, e pedi, filho, por Lourdinha, que é uma pessoa que eu estou sempre rezando junto. Amém. Com o Senhor, pedindo pelo tratamento oncológico. Amém, dela. Filho. E graças a Deus, Deus tem sustentado. Amém. Ela. Amém. Né? Ela não está sofrendo tanto com esse tratamento. Deus vai dar um diagnóstico novo no fim desse tratamento, viu, filho? Amém.
Continua, Padre, rezando por ela. Deus te levantou como intercessora dela. Não para. Não para. Você acompanha esse tratamento com ela. A gente, Deus sempre coloca como Simeão, Sirene, que levantou Jesus no momento que ele precisava de ajuda. Deus sempre coloca pessoas, uma para ajudar as outras, seja na oração, seja nas pequenas ajudas, seja nas práticas de caridade. Tudo aquilo que nós fazemos pelo outro, existe um agir poderoso de Deus. Deus há de te justificar cada oração que você faz por ela. Que Deus te sustente, filho. Amém, Padre. Nós colocamos esse mistério também, filho. Isso que você trouxe. Todas as cidades que têm tido óbitos. Entregamos Itabira e todas as situações que as pessoas têm vivido. Toda situação de medo, de cansaço dos profissionais de saúde. Nós entregamos também a cidade de Monlevade. Todas as cidades polos que recebem. Das cidades menores, os enfermos, todas as situações de limites que chegaram a esses hospitais, nós pedimos que os anjos de cura desçam agora sobre esses hospitais. Nós pedimos ao Senhor que essas pessoas que estão internadas voltem para casa curadas. Nós pedimos que o Senhor contenha todos esses óbitos que têm se levantado, toda essa experiência de morte, todos os espíritos de mortes que vagam sobre os ares, que eles sejam retirados em nome de Jesus. Nós pedimos a cura de Deus, a intervenção de Deus, que o tratamento seja efetivo, que todo internamento seja efetivo para a cura. Nós pedimos a misericórdia de Deus e nós entregamos todos os nossos hospitais polos que recebem as pessoas das cidades menores. Nós pedimos que o Senhor coloque os seus anjos junto de cada profissional, junto de cada aparelho, junto de cada pessoa que é internada, que eles sejam curados e que a cura venha num processo rápido, que a cura venha num processo rápido. Nós pedimos a misericórdia de Deus, que o Senhor não deixe faltar o necessário para esses hospitais, que o Senhor não deixe faltar condições necessárias para esses profissionais. Nós pedimos a misericórdia e consagramos cada hospital sobre o cuidado de São José. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. A Priscila Magno, bom dia, Padre. Meu nome é Priscila, sou de Araraquara,
São Paulo, peço oração para que eu consiga engravidar e restaure a coluna do meu esposo, José Carlos. Quantas mulheres hoje pedindo essa graça, que Deus conceda pela intercessão de São José. A Nilce Vieira, estou internada com Covid, internada e rezando conosco. Nós entregamos esse hospital nas mãos de Deus. Minha saturação precisa melhorar, peça a Deus por mim. Vamos rezar essa Ave Maria por ela e por todas as pessoas que estão internadas, que estão nos acompanhando. Que o Senhor traga cura a essa filha de Deus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eu e a minha família serviremos ao Senhor. São José, valei-me. Valei-me, São José. São José, valei-me. Valei-me, São José. Deus abençoe, filha. Fica com Deus. Amém, Padre. Um abraço. Deus abençoe, Deus. Amém, Senhor. Filho. Muita força, saúde, sempre por estar ajudando tanto a gente. Amém. Deus abençoe, filha. Fica com Deus. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebeste o Salvador, rogai por nós. Temos aqui a Simone pedindo a bênção por Dona Emília, diagnosticada com Covid, pedindo oração por Ana Maria Dias Lacerda, com tratamento de câncer. Deus abençoe Simone, nós colocamos a sua intenção diante de Deus, a sua necessidade. Bom dia, Padre. Peço oração por mim, perdi minha visão direita e a esquerda embaçou. Desde que começou, as pessoas dizem que preciso acostumar e aceitar, mas o desejo do meu coração é de ser curada. Que Deus te justifique, filho. Que Deus escute o desejo do seu coração e te traga cura. Vamos rezar uma Ave Maria por ela, por toda essa necessidade que ela traz. Pedimos São José que contenha essa cegueira, que contenha tudo aquilo que tem causado essa cegueira progressiva, que seja retida em nome de Jesus. E além de conter, nós pedimos ao Senhor que restabeleça a visão dessa filha de Deus. Nós pedimos a tua misericórdia sobre ela, Senhor. Tenha compaixão, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Bom dia, Padre. Hoje quero agradecer uma amiga querida que estava com um filho desempregado. Tivemos fé por esse filho especial e Deus ouviu as nossas preces. Ele conseguiu emprego. Deus abençoe Lia, que é de Rio Piracicaba, rezando conosco. Deus abençoe filha. Deus abençoe sua família, todas as suas intenções que você coloca diante de Deus. Bom dia, Padre. Quero pedir proteção e saúde para minha família, Renata, rezando conosco. Deus abençoe, Renata. Nós colocamos a sua vida diante de Deus, as suas necessidades. O Alex, Padre, sou Alex de Alvinópolis. Peço pela intercessão de São José para mim. Toda a minha família fomos diagnosticados com Covid. Que nosso Senhor Jesus derrame a sua misericórdia nesse momento. Que o sangue de Jesus caia sobre você, Alex. Finalzinho, nós vamos abençoar a água. Você deixa a água já reservada para você tomar água abençoada. No finalzinho, nós vamos abençoar e pedir a proteção de Deus. E rezamos esse mistério por todas as pessoas que foram diagnosticadas, que estão nos acompanhando. Nós pedimos a recuperação rápida, plena, efetiva, todas as pessoas que nos mandaram pedidos de oração no particular, que pediram que não falasse os nomes, mas que foram diagnosticadas com Covid, nós entregamos cada uma diante de Deus, que o Senhor que conhece cada necessidade alcance, os idosos, as nossas crianças, aqueles que estão entubados, e pedimos nesse mistério também a intercessão de São José por toda a nossa vida profissional, pelas pessoas que estão desempregadas,
pelas pessoas que precisam de uma oportunidade de trabalho. São José, valei-me. Valei-me, São José. São José, valei-me. Valei-me, São José. Eis-me aqui, faça-se em mim o teu querer. Sou teu José. Sou teu José. Simples José. Simples José. E nada mais. E nada mais. Eu sou escravo da tua promessa. Da tua promessa. E sou feliz vivendo assim. Esse mistério nós rezamos pela nossa vida profissional, consagramos a nossa vida financeira. Deus abençoe a Adi rezando conosco, a Arlete, a Marcela Cabral, a Edivânia, a Marcione. Deus abençoe a Leide, a Renata Niquerce, o Aleph, a Mauriceia, a Marlene, a Cibele rezando conosco, a Kelly. Nós colocamos diante de Deus esse quinto mistério e pedimos pela nossa vida profissional. Bom dia, quem fala? Bom dia, abençoa, padre. Deus abençoe, quem está falando? É a Aparecida de Santa Bárbara. Ei, Aparecida, Deus abençoe e proteja. Amém, padre. Qual a sua intenção, filha? Eu peço por todos os padres, pela nossa igreja. Peço também, continuo pedindo pela Priscila e pelo Cristiano. Deus abençoe esse cabão de saúde. Amém, filha. Nós colocamos diante de Deus suas intenções, a nossa igreja, e pedimos por todas as pessoas que têm se dedicado, que têm se esforçado no trabalho, nós pedimos o retorno pelas mãos de São José. Nós pedimos o retorno pelo trabalho de nossas mãos, pelas mãos de São José. E todo pai de família, toda mãe de família que se encontra desempregado, nós pedimos a misericórdia de Deus, que o Senhor abra uma porta de trabalho, que o Senhor justifique, como justificou São José, que possamos ter o necessário para manter com dignidade a nossa família, as nossas necessidades. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós, perdoamos a quem nos tem ofendido, não deixei cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rezemos mais uma Ave Maria, pelas almas do purgatório, por todas as pessoas que faleceram recentemente, vítima do Covid. Nós pedimos a misericórdia de Deus pelos nossos parentes falecidos, pelas almas que agora agonizam. Nós pedimos a misericórdia que o Senhor dê o descanso eterno e que as almas do purgatório sejam recebidas na misericórdia de Deus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, e agora e sempre. Amém. São José, valei-me. Valei-me, São José. Eu e a minha família. Serviremos ao Senhor. Deus abençoe, fica com Deus, filha. Amém, fica com Deus também. Um abraço para a Dona Efigênia. Um abraço para a sua outra irmã também, que está sempre rezando conosco, a Virgínia, não é isso? É, Virgínia. Deus abençoe. Fica com Deus, filha. Com o Senhor também. Um abraço. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem. Deus abençoe a Vera Bagley, rezando, a Vera Mora, rezando conosco, a mãe do Caio. Deus abençoe a Aparecida Bagla, rezando conosco, lá de Ponte Nova, a mãe do Aleph. Deus abençoe todos aqueles que rezam conosco de outras cidades, de outras dioceses. Deus abençoe e proteja o Gerardo, sempre rezando conosco lá do México. Deus abençoe, irmão, que São José traga bênção sobre a sua vida. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida e doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei-nos. E depois deste desterro mostrai-nos Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo para sempre. No lugar da gente falar benção mãe, hoje a gente fala benção pai. Que Deus abençoe. Pega a sua água, nós vamos abençoar a água. Depois nós vamos abençoar também, se você tiver uma vela, vamos exorcizar uma vela para você acender hoje na sua casa em honra a São José. Nós vamos fazer a nossa oração a São José, a oração do Papa Francisco a São José. Depois a consagração, a nossa ladainha. E logo após nós vamos fazer o nosso nono dia da nossa novena em honra a São José. Oração do Papa Francisco a São José. Glorioso Patriarca São José, cujo poder consegue tornar possíveis as coisas impossíveis, vinde em minha ajuda neste momento de angústia e dificuldade. Tomai sob a vossa proteção as situações tão graves e difíceis que vos confio, para que obtenha uma solução feliz. Meu amado Pai, toda a minha confiança está colocada em vós, que não se diga que eu vos invoquei em vão, e dado que tudo podeis junto de Jesus e Maria, mostrai-me que vossa bondade é tão grande quanto o vosso poder. Consagração a São José. Ó glorioso São José, patriarca e padroeiro da Igreja, castíssimo esposo da Virgem Mãe de Deus, guardião e pai adotivo do Verbo encarnado, na presença de nosso Senhor Jesus Cristo, da Santíssima Virgem Maria, dos nossos anjos da guarda e de toda a corte celeste, nós hoje vos escolhemos como Pai, guardião e protetor. Imitando Jesus e Maria, queremos hoje nos consagrar a vós, debaixo da vossa proteção. Colocamos nossa família, nosso apostolado, nossa missão, nossas famílias e tudo que somos e temos. Recebei-nos de corpo e alma, zelai pelo nosso crescimento espiritual e por todos os nossos bens interiores e exteriores. Ó bondoso São José, a quem Deus constituiu como chefe da Sagrada Família,
aceitai-nos em vossa casa. Por vossas mãos e pelas mãos da Virgem Maria, concedei que possamos estar sempre unidos a Jesus para servi-lo fielmente todos os dias de nossa vida. Ó guardião bendito e majestoso protetor, não permitais que sejamos abandonados em nossas necessidades, mas acolhei-nos como servos inúteis e membros da vossa sagrada família. Ó clementíssimo São José, concedei-nos tempos de paz e de saúde, para que em tudo possamos realizar a vontade de Deus. Livrai-nos dos castigos que merecemos, protegei-nos dos males que padecemos. Ó São José, terror dos demônios, aumentai em nós a virtude, protegei-nos do maligno e socorrei-nos na hora da tentação e dai-nos na hora da morte, assistida por Jesus e Maria, nos unir a vós na felicidade eterna, para o louvor e para a glória da Santíssima Trindade. Amém. Amém. Nós vamos rezar a ladainha de São José. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Deus Pai do céu, tende piedade de nós. Deus Filho Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, rogai por nós. São José, rogai por nós. Ilustre filho de Davi, rogai por nós. Luz dos patriarcas, rogai por nós. Esposo da Mãe de Deus, rogai por nós. Casto guarda da Virgem, rogai por nós. Sustentador do Filho de Deus, rogai por nós. Zeloso defensor de Jesus Cristo, rogai por nós. Chefe da Sagrada Família, rogai por nós. José Justíssimo, rogai por nós. José Castíssimo, rogai por nós. José Prudentíssimo, rogai por nós. José Fortíssimo, rogai por José nós. Obedientíssimo, rogai por José nós. Fidelíssimo, rogai por espelho nós. De paciência, rogai por amante nós. Da pobreza, rogai por nós. Modelo dos trabalhadores, rogai por nós. Honra da vida de família, rogai por nós. Guarda das virgens, rogai por nós. Sustentáculo das famílias, rogai por nós. Alívio dos miseráveis, rogai por nós. Esperança dos doentes, rogai por nós. Patrono dos que agonizam, rogai por nós. Terror dos demônios, rogai por nós. Protetor da Santa Igreja, rogai por nós. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Ele constituiu o Senhor de sua casa e fê-lo príncipe de todos os seus bens. Ele constituiu o Senhor de sua casa e fê-lo príncipe de todos os seus bens. Ele constituiu o Senhor de sua casa e fê-lo príncipe de todos os seus bens. Nono dia, São José, padroeiro dos que agonizam. Ditoso São José, que morrendo nos braços de Jesus e Maria, partistes desse mundo ornado de virtudes e enriquecido de méritos, assisti-me na hora suprema e decisiva de minha vida contra os ataques do poder infernal. Obtende-me a graça de morrer confortado com os santos sacramentos necessários para minha salvação. Tende compaixão de todos os agonizantes, alcançando-lhes a graça da salvação por intermédio de Maria, vossa Santíssima Esposa. Amém. Rogai por nós, São José, padroeiro dos agonizantes, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Pega sua água, vamos abençoar. Sua água, sua vela. Senhor Jesus Cristo, nós colocamos em tuas mãos essa água, criatura vossa. Pedimos que venha sobre ela a vossa bênção, dignai-vos abençoar, para que todos aqueles que beberem, bem onde for lançado, nenhum mal lhe permaneça. Abençoai, santificai e exorcizai essa água, Jesus, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A vela que você vai acender hoje em honra a São José. Senhor Jesus Cristo, nós colocamos em tuas mãos essa vela. Pedimos que venha sobre ela a força do teu Espírito Santo, exorcizai, para que o ambiente onde for aceso, nenhum mal lhe permaneça. Seja dissipar todas as trevas e brilhe nesses ambientes a luz da tua presença. Exorcizai essas velas, Jesus, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Pela intercessão de São José, desça sobre nós, sobre a nossa casa, sobre a nossa família, sobre a nossa saúde, a bênção, a proteção de Deus Todo-Poderoso, Pai,
Filho e Espírito Santo. Amém. Coloca a mão no seu pulmão. Reza com o Padre agora. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Neste tempo de pandemia. Neste tempo de pandemia. Eu consagro. Eu consagro. Pela intercessão de São José. Pela intercessão de São José. Meu sistema respiratório. Meu sistema respiratório. Meu pulmão. O meu pulmão. E eu peço, Jesus. E eu peço, Jesus. Pela intercessão. Pela intercessão. De São José. De São José. Que ele afaste. Que ele afaste. Toda doença. Toda doença. Todo contágio dessa doença. Todo contágio dessa para doença, longe de mim, para longe da de minha mim, família, da minha família, para longe da humanidade, para longe da humanidade. Senhor Jesus, Senhor Jesus, eu consagro meu sistema imunológico, minha respiração, meu pulmão, sobre a proteção de São José, de São José. Guarda-me, Senhor, guarda-me, Senhor, de todo mal contagioso, de todo mal contagioso, de toda forma de doença e enfermidade, de toda forma de doença e enfermidade. O meu sistema respiratório. Meu sistema respiratório. Pertence a ti, Jesus. Pertence a ti, Jesus. Amém. Amém. São José, valei-me. Valei-me, São José. São José, valei-me. Valei-me, São José. São José, valei-me. Valei-me, São José. Saúde e paz. Deus abençoe. Que tenhamos um dia abençoado na presença do Senhor. A Simone Figueiredo, Deus abençoe Simone. A Gabi Bittencourt, a Ana Paula Arcanjo, a Meire, Deus abençoe, que tenhamos um dia na graça, na presença e junto de São José. O anjo do Senhor anunciou a José. E ele assumiu Jesus como seu filho. Tu lhe darás o nome de Jesus. Pois ele vai salvar o povo de seus pecados. Ele será chamado Emanuel. E Deus estará sempre conosco. São José, valei-me. Valei-me, São José. São José, valei-me. Valei-me, São José.